less than 30 seconds. Raise the charge. I doubt this won't hurt. Hold on. Respeito, vencedor, moleque! Respeita! Tá aqui do lado de fora, entre eu e você. Ah. Quer outra? Vou dar outra! Então toma aqui a São Cosme e Damião. Matei os dois, pô. Eu dropei tudo que é shield aqui dentro pro cara. Derrubei um. Derrubei outro. Derrubei mais um. Tirei shield de um. Nossa, velho. Se ele estiver em cima do telhado ainda, daqui vai ficar perfeito pra pegar eles. Tá lá ainda, ó. Dei uma. Matou? Matei. Headshot. Ah, ali ó, NW, atrás do de umas plantas. Tô tomando da lateral também. Tomei de N e NW. Tô só tomando uns berico aqui. Aí, tá vindo de carro agora. Lá de 310. Caminhonete. Só ver se eu pego munição aqui. Não, essa munição não. Ah, maluco, não tem uma munição que preste aqui, velho. Dei, matei. Dei uma no outro. Dei. Que bala, mano. HS. Aham. Uhum. Rapidinho. Tem um cara muito engraçado aqui. Eu tô louco. Eu não tô louco. Que eu faço com ele? Fala aí. Não sei. Na trap. É, tricareta. Não sei. Fala, que eu faço? Não sei! Picareta ou trap? Ele tá dando picaretada no vento, velho. Hã? Tem cara aqui. Picaretar? Não sei! Eu falei, tem cara aqui, não falei picaretar não. Ah, tá. Ui! Bala!
Ou será que não? Caralho, a bala não pega não, velho. E morreu. A bala não pega. Que bullet drop fudido é esse?